Ela foi deputada estadual por quatro mandatos e com 42.009 mil e votos foi eleita para a câmara federal em um mandato inédito. Conversamos hoje com a deputada Rosângela Reis do PL que vai nos contar como será essa nova fase. Em Brasília. Boa tarde, deputada. Boa tarde, Luana. Parabéns Uma alegria aí pela muito eleição. grande. Hã? Obrigada. Uma alegria muito grande estar aqui no EM entrevista. Boa tarde também. É, ao Matheus, uma alegria de poder estar aqui e realmente uma nova fase para podermos representar Minas Gerais em Brasília. Exatamente. E como a deputada falou. Eu, junto comigo aqui, Luana Pedras, está meu colega de editoria, Matheus Moratori. Boa tarde. É, boa tarde a todos, boa tarde, Rosângela, né? Deputada, ela é tanto deputada atual quanto deputada eleita, né? Então, tudo bem a gente ficar chamando ela de deputada. Boa tarde também, Luana, vamos começar aqui esse passo. Vamos parque, juntos. Né? Deputada, vamos começar falando de campanha. A gente vai fazer um retrocesso aí ao, ao que foi, né? É, o seu objetivo inicial era ser eleita como deputada estadual, né? mas por um, uma manobra aí do PL, você acabou saindo como deputada federal. Como que foi esse processo? É, Luana, nós fizemos o planejamento dos quatro anos para ser reeleita a deputada estadual. Porque já fazíamos um trabalho na Assembleia Legislativa e esse foi o nosso planejamento nos quatro anos e o processo de filiação ao PL, ao qual eu tive uma conversa com o presidente estadual e me filiei ao partido e quando eu me filiei os colegas já também estavam agrupados já com aquela eh, o planejamento deles com a formação das vagas das cadeiras e eu me vi que é, rejeitada, a verdade foi essa: rejeitada numa situação que eu não poderia vir como candidata a deputada estadual. Eu busquei os entendimentos políticos, busquei algumas portas até de intermediação com o governo federal, com o próprio presidente nacional, é, mas só que eles não puderam ajudar e acabou na convenção eu é, fui excluída mesmo e tivemos que buscar alternativas e a alternativa que nós encontramos foi a única de vir numa eleição de praticamente 50 dias para a deputada federal é, e graças a Deus tivemos aí o respaldo dos eleitores, 42.009 é, pessoas que votaram em mim e fui eleita agora pela primeira vez a deputada federal. Temos vários desafios pela frente e nós tivemos que reformular toda uma programação também, né? já era bandeiras nossas como estadual, mas agora o que, que nós nos vimos com uma porta muito maior aberta de oportunidades para que nós tenhamos mais força política e também é, mais recursos para o nosso estado de Minas Gerais uhum. e como que está o relacionamento da senhora com a direção do PL é o um relacionamento é bom nós sempre buscamos esse relacionamento amistoso para que nós possamos aí é, trabalhar também, né, o, o que o partido propõe é, para é, a bancada, para os deputados. É, dos é, deputados, eu sou a primeira mulher, a única mulher eleita pelo estado de Minas Gerais. Então nós temos aí desafios grandes para poder também buscar tanto com a porta do partido partidária mesmo, né, com esse entendimento com os presidentes estadual, o ex-deputado Zé Santana e também com o deputado o, o, o presidente nacional que é o Valdemar. É, deputada, um ponto chama a atenção logo de início nesse mandato que é a questão envolvendo o presidente Arthur Lira, né? Ele já começa a ter uma relação ali é, como eu posso dizer, In... Muito, talvez próxima até do, do presidente eleito Lula, né? é, com alguns acenos, né? fazendo o jogo político que ele, que ele faz normalmente, sempre fez também, e chama a atenção o fato de o PL possivelmente ter até um candidato próprio para a disputa da presidência da Câmara. Né? É, nesse caso, como a senhora poderia se portar, né? a senhora conhece o Arthur, né? O Arthur Lira e como seria a sua posição nesse âmbito? Iria com o atual deputado e presidente? Iria pelo lado do partido? Tendo em conta também essas questões ainda, apesar de parecer é, resolvidas, né? Mas como a senhora se colo colocaria nesse ponto? Olha, Mateus, nesse quadro agora que inicia esse é, tivemos a campanha, agora estamos num outro momento a nível nacional eu estive em Brasília já conversei com o presidente da Câmara é, me apresentando a ele estive também reunida com a bancada do PL em Brasília os deputados eleitos aqueles deputados que perderam os deputados que foram reeleitos também agora os novos deputados e o que que eu vi dentro desse quadro que está o momento é, que eu vejo é do presidente Arthur Lira que ele venha aí para uma reeleição e eu vejo que o, o PL ele vai buscar esse entendimento aí mesmo eles já se posicionando que quer uma das vagas ou a presidência da Câmara ou a presidência do Senado que quer assumir e o nosso presidente nacional reuniu os deputados também lá em Brasília e já demarcou a oposição ao governo Lula, mas o que eu vejo, que é a minha visão é aí, que o, o presidente, sendo eleito, ar, reeleito Arthur Lira, ele vai ser um o equilíbrio. equilíbrio lá no Congresso, porque o PL já manifestou oposição. E tem também o outro lado e o centro que vão buscar aí esse apoiamento ao governo Lula. Então vai ele vai abrir o diálogo e um, e um momento muito importante que eu vi lá nessa reunião com a bancada do PL, né, que o Arthur Lira pudesse ajudar nesse momento a defender o PL junto com as grandes forças nacionais, que uma delas é o TSE, né? Que nós estamos vendo aí que existe aí, vamos colocar um enrijecimento, né? E uma questão de mesmo de, de disputa, né? Então, eu acho que esse momento é o momento de reeleição do presidente Arthur Lira, para que possa aí trabalhar. O andamento da Câmara Federal, dos projetos de lei que possam estar né, sendo votados lá. Agora, isso, logicamente, é a minha opinião, mas é uma construção, porque os demais pares também vão ter cada um a sua opinião e as bancadas e os partidos também vão se manifestar. Então, resumindo, a senhora apanharia uma reeleição do Arthur Lira, mesmo ele pelas andanças aí das articulações sendo um dos preferidos aí do da, da campanha do presidente Lula para assumir a Câmara dos Deputados também. Ah sim, eu vejo que ele eu mesmo percebi lá né, sendo a primeira vez que conduziu a casa muito bem. Né? O que é importante é o quê? é a... A, a boa condução da casa, né, com responsabilidade, com respeito aos deputados, fazendo sempre o que é o correto. Então é isso é que eu tenho visto, né, até mesmo dentro do PL, sabe, a, o elogio né da condução da presidência. É, passando esse ponto então, né, é, senhoras, colocando favoravelmente ao, ao Arthur Lira, né Existe uma questão que deve ser pauta nesses quatro anos, que é essa relação da oposição, não somente ao governo Lula, mas ao PT em geral, a essa outra ala, né, como muitos né, fazem referência. A senhora especificamente, né, existem outros pares né, que são um pouco mais, como eu posso dizer, mais fervorosos, outros nem tanto. Como seria a sua é, participação? nesse momento até turbulento assim de muita fala assim né polarização realmente é um tempo que a gente pode usar né? é o PL ele elegeu a maior bancada no Congresso Nacional então nós teremos lá né uma força política muito grande do partido o momento é de condução da unidade dos deputados do partido para poder estabelecer essa, é, é, essa oposição a esse novo governo e o, o nosso presidente nacional já demarcou essa oposição então nós estaremos aí junto com esse bloco unidos para podermos trabalhar né com o bloco e o grupo do partido entendeu então é isso aí é, é o que nós estamos Recebemos dentro dessa direção? Eu, na Assembleia Legislativa, sempre trabalhei como base dos governos que estavam, entendeu? Sempre trabalhei. Olhando o que primeiro? Primeiro é o interesse da população que me elegeu. Esse é o interesse. A ah, se me colocou lá, eu também, o Mateus tem que dar resultado. Você concorda? Tem que levar o resultado à população. Então, o resultado à população são as bandeiras que nós abraçamos sempre e nós vamos lutar veemente por ela. Logicamente, num governo que eu apoiei, que foi o Bolsonaro, se fosse ele, lógico que seria muito mais fácil esse caminho a percorrer. Mas nós também... Estaremos na oposição, mas lutando pelas bandeiras que nós trabalhamos por elas. E será né? uma oposição pura? É, ou, ou a senhora, caso é, analise que a, o, a base governamental ali do, do governo na, na Câmara ela tem propostas boas? Vamos, vamos falar aí propostas boas até para o Vale do Aço, né, que é onde a senhora atende. É, se a senhora considerar como uma proposta boa. A senhora vai fazer uma oposição pura mesmo assim? É, eu vejo que a, a, a nossa, nosso compromisso, responsabilidade com o mandato, ele, ele nós temos ele, entendeu? E nós vamos levantar primeiro é esse compromisso. Agora oposição, só por oposição, nós não estaremos sendo não. Uhum. Até mesmo que eu não elegi por essa base. Eu me elegi pelo trabalho que nós prestamos à população. Então, sendo dos projetos bons, nós vamos analisar sim, nós vamos analisar. Então, é, é polêmico, mas nós respeitamos o nosso eleitorado e a nossa base, é onde nós estaremos conduzindo o nosso trabalho, com diálogo, com luta, com luta para poder levar os benefícios e trazer para o nosso Estado de Minas Gerais o que o Estado precisa. é Dando um exemplo, né, já entrando nessa questão de, de algumas demandas, né, a principal delas, pelo menos enquanto o presidente eleito Lula né, é, falava em campanha relativa a Minas Gerais, diz a respeito a 381, né, a BR-381, que a senhora conhece muito bem por ser de Patinga, né, é, chamou, falou que iria transformá-la na Estrada da Vida, né, porque ela tem o apelido de ser a Estrada da Morte, a Rodovia da Morte, né, enfim... É, nessa situação, é, a senhora que já conhece bem a área, como seriam, é, o seu, qual seria o seu papel nessa nessas tratativas? Vai ser uma é uma pauta que a senhora realmente coloca como prioritária? Explica a gente nesse ponto da 381, que é, se não me engano, em pauta de rodovia federal, acho que uma, uma das, muitos batem, né, nessa tecla, inclusive até no governo Bolsonaro também se bateu também nessa tecla. É, a duplicação da BR-381 é a nossa principal bandeira, a primeira, a número um. É, nós temos há anos aí, essa, é, esse início de obra já foi, houve um avanço, mas nós temos que avançar muito mais na duplicação da BR-381 e transformar essa rodovia em rodovia, que é da morte à vida. Na semana passada mesmo, nós passamos por ela, tinha quatro acidentes, caminhões tombado E isso é uma perda enorme. E o Vale do Aço tem um ponto principal, que nós temos empresas importantes ali naquela região, como a Uzi Minas, a Cenibra, a empresa Peran, as empresas âncoras que geram empregos ali na região, nós contribuímos com o PIB do nosso estado, né, uma cidade importantíssima, que é aquela região de Ipatinga, Patinga, Governador Valadares. E nós temos visto ali que o principal gargalo é a logística. As empresas produzem ali é, as peças, produzem equipamentos. Nós somos altamente ali produtores é, do aço, né, o aço inox, o aço da Uzi Minas, e nós na hora de escoar essa mercadoria tem dificuldade então isso é a nossa bandeira principal defenderei em Brasília todos os dias em Brasília que eu estiver lá tendo oportunidade falarei da duplicação da BR 381 para que nós possamos ter realmente um governo que faça esse compromisso e que destine os recursos para essa duplicação. Vai poder até cobrar de perto, né? porque, como o presidente, o presidente eleito falou, né? que teria essa questão da rodovia da vida, realmente é uma, uma oportunidade de se observar esse trabalho. E, já aproveitando essa pergunta, né? é, Luana, também, existe um ponto, outro ponto para o Vale do Aço que a senhora almeja, enquanto recu, de assinação de recursos... É, alguma outra questão, até de, de desenvolvimento mesmo para a área, além, dessa, além da BR 381, que realmente é um ponto crucial. Talvez é exatamente a BR 381, ela é fundamental, mas nós temos é, a pavimentação de estradas que são estradas estaduais também e que necessitam de melhorias. Isso está na nossa pauta. Nós temos ali trechos importantes para fazer interligações e que nós estaremos buscando recursos para que possa ir fazer essas pavimentações dessas estradas. Isso já conversei hoje com o secretário Fernando Marcato, também com o diretor do DR, hoje, já levantando esse tema da estrada e do aeroporto nosso. O nosso aeroporto também é importante, nós podemos trabalhar um crescimento desse aeroporto, um reconhecimento dele para que possa pousar ali os Boeings, aeronaves maiores ali no, na, no aeroporto Vale do Aço. E já tem já, o Estado já está fazendo o projeto. E agora nós estaremos buscando os recursos junto com o Fundo da Aviação para podermos é, alcançar esses objetivos e tornar aquele aeroporto também comercial um aeroporto viável para o nosso Estado e poder ter geração de empregos para ter ali um atendimento melhor à nossa população é até uma alternativa né porque em meio a uma questão um cenário de estradas né, para ser bom aqui ru, ruim né estradas ruins o aeroporto realmente né que fica ali em Santana do Paraíso né pode ser de fato a, a alternativa né Augusto? sim com certeza deputada é, vamos falar de bancadas agora a senhora bem afirmou que a bancada do PL é a maior né que foi eleita aí no Congresso Nacional. Eu queria saber se a senhora vai fazer parte de outras bancadas também. A senhora falou há, há pouco que é a única mulher eleita pelo PL na Câmara Federal. A senhora faria parte de uma bancada feminina? Quais que são as suas, suas pautas aí para as bancadas dentro do Congresso Nacional? Ah, é importante demais. Nós podemos fazer ali eh, os blocos, como é feito na Assembleia Legislativa, para que possa lhe unir em prol de lutas maiores, isso aí nós estaremos fazendo, e das bancadas também, a bancada feminina, a bancada evangélica também, que eu também sou evangélica, e nós estaremos participando, e não só participando, defendendo é, as causas. Uhum. Né? Nós precisamos aí, de empoderar mais as mulheres é de defender mais as mulheres, até mais mulheres na política, né? Nós vimos aí a dificuldade de arrumar mulheres para se candidatar. Isso nós estaremos trabalhando aí para que nós tenhamos aí mais mulheres na política, porque a gente sabe que é um mundo muito masculino e na hora que você chega para poder é, defender também as bandeiras nós também encontramos limitações até de espaços e junto com as mulheres nós estaremos mais fortalecidas e também buscando aí espaços mais espaços para as mulheres e que trabalhemos aí as causas aí da mulher negra que é importante aí né nós podemos trabalhar em né? causas que são importantes aproveitando o, o ensejo é, essas manifestações que estão ocorrendo agora, na, na frente dos quartéis, né, em todo o Brasil, em prol do presidente Jair Bolsonaro, contra a eleição do presidente Lula, elas também têm um, uma bancada feminina ali delas. Né? Tem a Mulheres com Bolsonaro, que é um movimento que está fazendo muito sucesso, vamos dizer assim, dentro dessas manifestações. Eu queria ver como que a senhora vê essas manifestações. É, a senhora considera. Que, que é um, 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 um movimento antidemocrático, como muitos dizem? De forma alguma. Eu vejo que esse movimento ele é democrático, ele tem mesmo que acontecer, até mesmo da forma que houve uma eleição, uma disputa eleitoral, né, por causa da divisão, e nós tivemos uma diferença de 2 milhões, pouco mais de 2 milhões de votos, então o país ficou dividido. Então eu vejo que é importante que tenha esses movimentos e que as mulheres também participam. Eu vejo que essa participação ela é importante e que ela vem a fortalecer também para para as eleições municipais, que nós não tenhamos dificuldade de fazer a formação de chapa de mulheres. E a gente sabe que a maioria das mulheres elas é, são aguerridas, elas correm atrás, né, são trabalhadoras. E esse espaço ele é importante que mais mulher, que tenham mais mulheres. Mas eu estou vendo aí um, um, uma participação que está até muito mesclada, que as pessoas estão participando como um todo. Né, e eu não vejo que é antidemocrático, eu vejo que é importante que as pessoas participem. Agora, a gente vai buscar o resultado disso, né? As mulheres que estão, os homens que estão, vai buscar os resultados. Eu vejo que sim, que isso abre possibilidades para fazer manifestações, mas que essas manifestações elas sejam ordeiras e que pressione mesmo o TSE de tomar posições, tomar medidas em prol da transparência das eleições, né, que essas eleições elas possam ser mais abertas e que tenham aí conselhos participando, tenham aí para que que possa, né? havendo a compilação desses dados, né, das urnas, que faça essas definições com mais clareza, porque da forma que se deu, ela deixa dúvida. É, deputado, um ponto que também chamou muita atenção nas eleições, na né, toda a campanha e vai ser um ponto também que ainda vai levar muito debate diz respeito ao orçamento secreto, né? Que muita gente até bateu no, no atual presidente a respeito disso e uma das, das pautas mais entre as polêmicas para se usar um termo aqui do orçamento secreto diz respeito às emendas de relator, né? Caso elas sejam mantidas, a senhora pretende fazer uso desse, desse aparato? A senhora já, fei, já conseguiu fazer alguma análise a respeito disso? é O orçamento secreto o presidente utilizou para dar a governabilidade que ele precisava ali naquele momento de gestão. E isso foi um ponto que eu vejo que ele conseguiu fazer agora a Rosângela você concorda apoia esse orçamento secreto eu vejo que fica para alguns sabe Mateus para alguns fazerem essa indicação isso não é para os deputados que ficam ali unidos ali em prol de base é, eu vejo que alguns líderes sim Então nesse ponto aí é, eu vejo que o que é é lícito de trabalhar com as emendas, as emendas de bloco, que são importantes, essas emendas para as suas regiões, que são dialogadas, que são divididas. É nesse, é, é, é nesse modo é que eu defendo, sabe? É que eu defendo, porque é da forma que nós sempre fizemos na Assembleia Legislativa e que deu certo. O deputado que está lá é para trabalhar, é para trabalhar. É para votar nos projetos, para elaborar os projetos e também para fiscalizar o executivo. Agora, da forma que está, eu vejo que fica para alguns e não fica para todos. Se tiver que dividir, divide-se para todo, então. Né? Então, essa questão aí da, da governabilidade vai ser um, uma postura que o novo governo vai tomar e eu não sei a forma que se vai dar. Agora, uma coisa que eu quero deixar para você, que quem conhece as suas bases, quem conhece as necessidades, são os deputados. Eu sou municipalista, eu defendo os municípios. É igual lá em Brasília, está tendo uma discussão também até das reformas, a reforma administrativa, a reforma tributária. Né? Então, tem que ser menos Brasília e mais municípios os recursos eles têm que estar chegando aos municípios né da forma que tem que ser o que eu não concordo é às vezes é reter igual teve aí nós tivemos aí até um mandato, mandato passado né, nós tivemos aí dificuldades de que os municípios pudessem até mesmo pagar os seus servidores fazer custeio de saúde. Isso é que não pode acontecer. Então, não dá para poder defender né, as emendas, o, o, o orçamento secreto, sem chegar ao município, não. Não dá para fazer isso. Né? Nós temos que fazer com que haja essa divisão, como foi nesse governo também. O governo Bolsonaro, né, ele tem ali. As suas, eh, o seu mérito, a sua forma de, de, de trabalhar e que destinou recurso aos municípios. O Fundo de Participação dos Municípios foi onde deu o quê? Deu aquele gás aos municípios para que eles pudessem ter, seguramente, os prefeitos ter, terem condição de fazer as suas gestões. E foi feito. Né, o, o, o recurso dos deputados que vieram vieram através das emendas agora esse ou aquele é, receber mais receber mais em detrimento de outros eu sou contrária eu sou contrária a essa questão nós estamos caminhando para o final da entrevista mas antes eu queria fazer mais um questionamento para a senhora que é um, mais uma curiosidade minha é, a senhora não deve chegar a votar a PEC da transição. Essa, essa PEC deve ser votada agora, no final de novembro. Que é uma PEC que vai é, ajudar a fazer com que a promessa, inclusive do presidente Jair Bolsonaro, seja cumprida, que é de dar aí os R$ 600 reais para o Auxílio Brasil ou para a volta do Bolsa Família. Eu queria saber como que a senhora votaria nesse caso. Seria uma PEC que a senhora votaria sim, e, no caso, seria um pouco contra aí, ao PL, já que o PL está aí andando para uma confirmação de que não vai apoiar a aprovação dessa, dessa proposta de emenda? Olha, Luana, essa PEC é uma PEC importante e foi compromisso dos dois candidatos que se colocaram de poder pagar o Auxílio Brasil. Isso foi promessa de campanha. E eu votaria sim. Eu não vou estar lá para votar, mas eu votaria sim porque é importante. São 200 bilhões que vão impactar no orçamento. Muitos são contrários a isso. Né? Eu sou contrária ao orçamento que não está direcionado recursos que ampliam e não direciona para o que, que é. Mas para essa finalidade é altamente importante. Nós estamos aí. É, milhões de brasileiros, de mineiros que precisam desse auxílio, esses 600 reais, vai para a mesa das pessoas e vai comprar ali o um arroz, o um feijão, o um leite. Né? Não é tudo que a pessoa precisa, mas eu acho importante, sim, beneficiar essas pessoas né, e tratá-las com dignidade. É, Deputado, só uma última aqui, até mais uma, um comentário da sua parte. Antes de, da gente encerrar, diz respeito ao governo de Minas. É, a senhora acompanhou de perto o primeiro mandato de Romeu Zema, né, governador reeleito, é, e agora aparentemente ele está mais alinhado até com o PL, outros partidos também conseguiu ter uma base maior. Vamos ver como isso vai se dar. Como a senhora. A senhora não vai estar lá, né, mas como a senhora espera a expectativa em, em respeito a esse segundo mandato do governador Zema, sendo que o primeiro. Né, a senhora viu de perto que foi um tanto quanto turbulento. Olha, Mateus, eu, eu apoiei o governador Zema, ele fez um bom trabalho, tanto é que elegeu é, aí na, na primeira, primeiro né, primeiro turno, e eu tenho certeza que o governador ele vai continuar fazendo o trabalho que é necessário para o nosso estado de Minas Gerais. E tenho certeza que a Assembleia Legislativa agora, sendo, tendo a base na Assembleia, ele vai fazer muito mais para o Estado de Minas Gerais. Então, acho que são matérias importantes que estão lá, que tem para ser votado o regime de recuperação fiscal também, para acertar essas contas do Estado. E, e o governador Zema, ele tem certeza que ele vai fazer um bom trabalho e terá também o meu apoio e a nossa parceria vai continuar para podermos aí ver esse estado de Minas Gerais em crescimento e agora mais do que nunca. Nós estaremos aí abrindo esse canal com o governo federal para podermos aí também resolver as questões que Minas precisa resolver. Deputada, a gente teria mais mil questionamentos para fazer aqui para a senhora, mas infelizmente a gente tem que encerrar. Mas eu gostaria muito de agradecer a sua presença e de te desejar um ótimo trabalho a partir do ano que vem aí na Câmara Federal. Ah, obrigada, Luana, pela oportunidade de estar aqui. Obrigado, Matheus Muratori, bem. da nossa região lá. Fiquei muito <laughs> feliz aí de saber, né, que conhece bem lá o nosso Vale do Aço e agradeço o nosso estado de Minas Gerais, que é uma imprensa que tem aí levado aos nossos mineiros, uma imprensa respeitada, uma imprensa aqui elogiada, que a gente tem aí uma grande admiração. Muito obrigada, viu? Agradeço também a vocês que acompanharam a gente. Não deixem de nos acompanhar no próximo episódio, em que vamos conversar com mais um deputado federal eleito por Minas Gerais. Um abraço a todos vocês. Tchauzinho.